Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu estou trazendo a nossa primeira casinha com The Sims 4 Sobrenatural. Chega a dar um gasgo quando eu falo sobrenatural. Tá, gente, eu acho que eu vou começar a chamar paranormal mesmo, que é o que se parece mais essa coleção de objetos. Então tá, gente. Bom, primeiramente eu queria agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo de ontem, tá? Tá ótimas visualizações e comentários de vocês. É muito bom vocês comentarem, falar o que vocês acham, né? Que vai que alguém veja, alguém grande lá da EA, esteja de olho aí nos vídeos dos Game Changer. Então, comentem, tá? O que vocês acharam aí do que eu mostrei ontem. E se você ainda não assistiu, tem vídeo novo aqui, tá? Que saiu ontem mais ou menos umas 6 e alguma coisa, porque eu não consegui postar na hora, que era 6 horas em ponto, tá? Mas não tem problema nenhum. Então, se você não assistiu, tá lá. Assista, dê opinião aí a respeito da nova coleção de objetos. Então, se você assistiu, muitos dos objetos e das coisas que eu vou falar aqui, vocês vão ver nessa casinha, que seria uma casa inicial, gente. Vocês estão vendo ali que eu coloquei os 20 mil pra uma casa inicial, mas não dava pra mostrar quase nada, gente. Então vou ficar devendo pra vocês uma casa inicial real, tá? Com dinheiro inicial, mas até nesse exato momento eu tava querendo fazer uma casa inicial mesmo, gente, porque eu queria mostrar os objetos e fazer uma casa que vocês pudessem iniciar o jogo. Mas ela não tá custando muito, tá, gente? Ela tá custando cerca de 55 mil simoleons. Então dá pra juntar esse dinheiro? Dá, gente. Vocês estão vendo aí nas séries, né, que eu tô fazendo lá no outro canal. Tá dando muito dinheiro, plantação tá dando dinheiro, o trabalho da Miranda tá dando dinheiro, tudo que você faz com dedicação no The Sims 4, você consegue uma quantidade boa de dinheiro. Então, se você quer começar um novo legado com uma nova família, já tá com outra família, mas quer se mudar, dá pra você juntar o dinheiro lá e comprar a casa, tá? Essa casa aqui, gente, eu fiz pra uma pessoa ou um casal, tá? Porque na divisão de cômodos era como se fosse uma casa inicial. Eu só vou me tocar que não vai dar pra fazer inicial quando chegar na sala. Quando eu vejo o preço da lareira, eu, ok, não vai dar pra colocar lareira aqui não, porque essa lareira é muito cara. Só que eu queria a minha sala com lareira, então eu tive que gastar o dinheiro, né? E ela ficou um pouquinho mais cara, bem pouquinho mesmo. Então, se vocês tiverem um pouquinho de paciência, eu posso trazer a inicial depois, tá bom? Então, essa estrutura eu copiei de uma casa que eu vi no Pinterest, tá? Copiei somente a estrutura, o telhado tá diferente, não tem varanda, tem algumas coisas bem diferentes aí. E a parte de trás, divisão de cômodos, é tudo eu que invento mesmo na hora, tá? Essa parte aí mais arredondada, gente, que eu tô colocando o telhado agora, eu vou inclusive tirar, porque eu vou economizar um pouquinho de dinheiro. E também tava dando um errozinho na escada, né? Como sempre. Sempre a escada, depois das últimas atualizações, as escadas estão dando problema direto. Então eu tirei aquela parte mais arredondada, né? E deixei ela toda retinha. Eu queria que não desse pra ver pela frente da casa, que tinha mais uma parte lá nos fundos. Então, eu acho que a foto de capa dela, dá pra ver que parece, né, que tem só um cômodo bem na frente do segundo andar, que é isso aí que eu tava fazendo. Mas na verdade, não, tá, gente? Tem outra parte ali do outro lado, que é justamente onde fica a escada. Em cima tem só um quarto. O banheiro mesmo da casa, que é só um banheiro, tá embaixo, junto com a cozinha, a sala e a sala de jantar, que também é a sala pra fazer as cerimônias, tá? A mesa de jantar é a mesma das cerimônias. Então, eu peguei aquela mesinha completa, que já vem com aquela bola de cristal e tudo mais. Ok, o vídeo tá mais lento, gente, porque como ela é uma casa pequena, dá tempo eu conversar um pouco mais com vocês a respeito de algumas coisas, tá? Enquanto eu termino aqui a estrutura da casa. E eu sei que vocês vão me perguntar como que eu fiz uma elevação em cima de outra elevação. Vocês estão vendo, ó, que tem uma elevação pro jardim, com uma escada, e a outra elevação pra casa. A primeira eu fiz com fundação normal. E não dá pra você construir em cima de plataforma. A construção fica meio esquisita. Então, o que foi que eu fiz? Eu peguei e fiz a plataforma lá em cima normal, como se fosse uma fundação, e coloquei a parede média. Então, pelo menos a parte de baixo da casa é com parede média, gente. Tá? E depois eu só subi o piso com as plataformas normal e deu pra fazer uma casa como se fosse com duas elevações. Então, ok, eu não sei se vocês entenderam. Qualquer dúvida eu tiro com vocês no Instagram, em qualquer rede social. Inclusive, ó, segue lá no Instagram que eu vou postar as fotinhas da casa daqui a pouquinho. Acho que algumas horas antes de eu postar o vídeo, porque eu vou ter que fazer compra de novo, gente. Já tô sem comida em casa. Ok,
O que eu queria falar com vocês a respeito do canal de séries, tá, gente? Se você ainda não conhece, também tá aí na descrição, por favor, canal de séries. Porque eu já vi muita gente pedindo séries aqui. Gente, as séries lá no outro canal, tá? Pode ser que você não conheça ainda, ou eu não tenha falado, ou você seja novo no canal, tá bom? Então lá no outro tem 3 tipos de série. E em breve vai ter a 4ª série. É sobre o pacote? Não, gente, não é sobre o pacote aqui, tá? Vai começar um outro tipo de série. Então esses dias fiquem ligados que eu vou postar lá na comunidade, porque eu vou precisar da ajuda de vocês de novo. Hoje e amanhã não vai ter série, tá, gente? Porque eu preciso gravar vários episódios pra ir postando na semana. Então, eu só vou poder gravar amanhã, domingo. Aqui não para, gente. É segunda a domingo. É domingo a domingo. Eu vou ter que gravar domingo pra poder enviar, né, pra poder editar e poder postar. Aí vou ficar sem série pelo menos esses 2 dias até segunda-feira e já vai começar a série nova, tá bom? Construção, eu vou postar essa construção aqui hoje, aí amanhã como eu vou me ocupar não vai ter, mas a partir da semana que vem já vai ter umas coisas bem legais aí que eu tô planejando. E se Deus quiser vai dar certo, não vai acontecer nada pra dar errado. Tá certo? É, vai ter mais casas com pacote, obviamente, porque só esse aqui não dá. É, eu tô com algumas ideias ainda pra colocar, então não enjoem rápido do pacote, porque tá bem legal. O modo construção tá bem bonitinho, por mais que a jogabilidade não seja aquela coisa, meu Deus, que coisa aterrorizante, senhor, vou ficar 2 dias sem dormir. Não, não tá assim, mas o modo construção, os móveis estão bem bonitinhos, dá pra gente fazer várias coisas legais. Tá? Então eu vou ficar trazendo aqui algumas construções aí, o que vocês sugerirem nesse vídeo também, podem ficar à vontade. Pronto, gente, eu já fiz aquilo que eu disse que ia fazer, ó, troquei ali, tirei aquele cômodo arredondado e deixei ele mais quadrado. Eu queria arredondado, dar um clima assim de casa mais assombrada, né? Inclusive, deixa eu falar com vocês a respeito da casa, eu pensei que eu já tinha falado, não falei. O título é Casa Fofa e Assombrada. Por quê, gente? Ela tá bem fofinha. Os móveis, o papel de parede, o piso, eles são bem fofinhos, são bem bonitinhos, de casinha mesmo. Tipo a cara de casa no The Sims. Só que essa casa aqui está completamente mal assombrada. Viu? Pra quem viu o vídeo de ontem, tem um novo tipo de lote que é casa assombrada. Inclusive, assim que eu fui fazer o teste com a Cláudia, gente, já começou a aparecer espectro e as luzes piscarem. Tá? Então, isso é absolutamente normal. Se, eu acho que se você não tiver a coleção de objetos, não vai vir um traço, né? E também não vai vir os móveis, ó. Porque tudo que eu tô colocando aí são móveis da coleção de objetos. Menos essa TV, menos algumas coisas, com algumas exceções. As coisas da cozinha também. Não veio coisa de cozinha, não veio coisa de quarto, né? Então, eu já sabia que não ia vir, porque eu não vi nada no trailer. E aí, gente, a partir desse momento, não sei se vocês viram, eu coloquei a caixinha de dinheiro. A partir desse momento, eu me convenci que não ia ser uma casa inicial. Porque a lareira era muito cara, os móveis também, gente, não são móveis baratos. Vira sustentável, a primeira coisa que eu notei quando eu tava construindo a primeira vez era que os móveis eram bem baratinhos. Então, daria pra fazer casas grandes e que custava, assim, custa mais barato, né? As janelas são baratas, um monte de coisa mais barata ali. Então, aqui, infelizmente, não deu pra fazer isso. Por mais que a casa tenha ficado barata. Gente, 100 mil pra mim é o valor ideal de uma casa no The Sims 4. Uma casa com 100 mil é uma casa familiar de 3 quartos, né? Então, é tipo o valor ideal. Agora, menos disso, eu acho que é perfeito. Assim, eu acho que todo mundo consegue juntar jogando. Ali no cantinho onde eu coloquei aquelas 3 janelas, tá um espaço bem legal. Eu coloquei a mesa de jantar, que também é a mesa pra desenvolver a habilidade de mediunidade, né? A habilidade de médium. É, não é de mediunidade. Ah, é a mesma coisa, né, gente? Só o jeito de falar que é um pouco confuso. Então, ó, coloquei um lustre ali que veio. Tentei usar todos os objetos, gente. Não deu pra usar tudo. Eu acho que ainda ficou faltando uns 3, eu acho. Não sei. E agora, aí no cantinho, ó, tô colocando mais dinheiro pra fazer a cozinha. Porque eu queria ocupar todo esse espaço com bancadas, né? Vocês estão vendo aí que são bancadas do jogo base.
e também armários de cima do jogo base, eletrodomésticos, tudo, tá? E outra coisa que eu queria até falar com vocês é que eu não coloquei os eletrodomésticos de boa qualidade só pra vocês terem um trabalhinho, conseguir mais dinheiro pra comprar e também pra combinar com o restante da casa, tá? Porque essas cores aí, por mais que a geladeira não tenha a mesma cor do fogão, muita gente diz que tem, mas não tem, a geladeira é um pouco mais escura, tá? E o fogão ele é mais esverdeado do que a geladeira. Então, voz falhando. Então eu coloquei com pouca qualidade só pra combinar mais aí com os outros espaços da casa, tá? Depois, lá pro final, vou mudar também a cor da frente da fachada da casa. Eu acho que vai ficar bem legal com azul também. E não com o branco que tava. Não sei, eu acho que tava muito jogo base. Quando você coloca o olho assim, você sabe que aquela casa é toda no jogo base, né? Mas aqui tem um pacote também, então eu queria que a gente tivesse uma visão diferente, assim, da casa. Lembrando que é com o pacote o jogo base, então vocês não vão ter problema nenhum de baixar. Já tem vários e vários downloads, né? Que o pessoal baixa, coloca na biblioteca. E quando for lançado na terça-feira, é só pegar a casa da biblioteca que vem com todos os itens, tá? Caso a pessoa vá adquirir o pacote. Então esse aqui é o banheirinho, tá, gente? Banheirinho bem aqui no cantinho. Tem tudo aí que o Sim precisa. É, já testei, tá tudo ok. E agora a gente vai pra parte de cima, tá? Na parte de cima que só vai ter um quarto mesmo. E um corredor. Nessa parte aí que eu tô fazendo o mezanino, deu errado daquele mesmo jeito, tá? Então não se preocupem que eu consertei, tirei a escada, apaguei a cerca, depois coloquei a escada de novo. Quando vocês baixarem vai estar certinho, os Sims vão conseguir subir. E aí no quarto, gente, vai ter uma lareira, vai ser um quarto também completo, gente. Vai ter uma cômoda, né? Por mais que a gente não use tanto a cômoda. Tem gente que usa, né? Pra mudar o Sim. Eu não uso muito, não. Prefiro no MC Comment Center modular o Sim e acabou. Mas como a grande maioria curte, né? Eu sempre coloco nas minhas casas, não só nessa, né? Eu coloco em várias. Eu não encontrei uma cômoda e nem uma cama com um marrom parecido da lareira. Eu não sei se vocês já perceberam também, quando eu tô construindo, geralmente eu sigo o mesmo padrão de cor das primeiras coisas que eu coloco no quarto. Tá? Tipo, como a lareira é esse marrom e não tem um outro marrom mais parecido, eu queria colocar a cômoda também com um parecido, a cama, tal. Só que não tem. Talvez de algum pacote tenha, né? Depois quando eu for construir com ela e usando outros pacotes, eu vou procurar direitinho. Gente, eu amei aquele quadro que tem uma casa. Ó, dá pra ver tipo uma casa assombrada ali. Se fosse pacote de jogo ou uma expansão isso aqui, talvez vire um mundo mais sombrio, né? Como o mundo dos vampiros. Eu curto muito aquele mundo, né? Mas só pra casas mais temáticas. E essa aqui eu ia fazer lá. Só que, mais uma vez, como eu ia usar o jogo base, né? Eu teria que fazer em um mundo do base aqui, a New Crash. Eu só não sei direito o nome desse lote. É o mesmo lote que eu fiz uma casa com o jogo base há um tempinho atrás. Há um tempão atrás, pra falar a verdade. Então, vou pesquisar na internet ou abrir um novo save pra saber direitinho aqui o nome do lote para colocar, para vocês colocarem a casa no mesmo lugar, caso vocês queiram, certo? Bom, já finalizei, gente, já acabou tudo, eu tô só colocando mais alguns detalhes aqui do lado de fora, tá? Vocês podem colocar um balanço, o que vocês quiserem aqui, vai depender também da extensão da casa, ainda sobrou muito terreno, então dá pra aumentar, dá pra fazer uma casa maior. Isso depende também das finanças, do que vocês vão trabalhar, se vocês vão querer ser paranormal mesmo. E se vocês não quiserem, é só vocês trocarem a mesa, tá? Porque a mesa tá com uma bola de cristal. Vocês trocam, acabou. Pode viver a vida de vocês tranquilamente aqui, tá? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Até segunda-feira, se Deus quiser, tanto nesse canal como no outro canal, com várias novidades, tá? Então, foi isso. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like aí. Se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até a próxima construção.